em que Angola vai nascer para a comunidade das nações e Portugal se retira definitivamente do continente africano. Senhoras e senhores membros dos órgãos de informação, dirijo-me também, por vosso intermédio, ao resto do mundo, para que tome conhecimento da forma pela qual Portugal se viu na necessidade de proceder à concretização do importantíssimo ato que hoje se realiza. Lamento sinceramente não me ser possível tomar parte em qualquer cerimónia comemorativa da hora maior do povo angolano, dado que fazê-lo nas atuais circunstâncias equivaleria da parte de Portugal a uma ingerência no sagrado direito que assiste àquele povo de decidir o seu próprio futuro. Tudo fez durante longos meses, primeiro para manter vivos o espírito e a letra, para encontrar ainda uma solução política para a situação que se criou quando todas as esperanças se perderam em virtude da irredutabilidade das posições políticas internas e da progressiva internacionalização do problema. Atuou diretamente junto das três forças políticas angolanas e pelas vias diplomática e política, junto de países africanos, da OUA e da ONU. E até conveniente atribuir-lhe todas as culpas do insucesso. Mas Portugal repudia desde já, veementemente, essas acusações. A única recriminação que poderá aceitar é ter dado provas de extrema ingenuidade política quando concordou com certas cláusulas do Acordo do Alvor. Daí em diante, os acontecimentos foram progressivamente fugindo ao seu controlo à medida que o conflito se internacionalizava e melhorava rapidamente a qualidade e aumentava a quantidade do material de guerra que entrava em Angola por todos os meios. Fizeram uma honesta autocrítica em que, unanimemente, se consideraram os únicos responsáveis pelos, mas foram demasiadamente austeros para consigo próprios, pois as culpas cabem muito menos aos movimentos do que às potências que colocam nas suas mãos armas mortíferas com que o povo angolano se destrói. Os verdadeiros culpados pelos milhares de mortos que ensanguentam Angola não fazem autocríticas e mantêm as suas posições de espectadores interessados bem longe do alcance das armas que fornecem. Portanto, considero que Portugal correspondeu, na medida em que lhe era possível, às suas responsabilidades de país descolonizador e procurou arduamente que fosse encontrado o caminho da paz rumo à independência, que se debatem nos bastidores da política mundial e se projetam sangrentamente no solo angolano, fazem com que parta um tanto rudes por vezes, mas de alma bondosa, ser substituídos por outras gentes bem diferentes e movidas por interesses bem mais ambiciosos. Portugal desejava ardentemente de pôr nas mãos de um governo de unidade nacional a soberania que dentro de horas deixará de exercer. Desejava sinceramente que este promissor país
atingisse a sua independência, pela qual tão dura e longamente lutou, sem divisões internas, nem sujeições a ingerências ou pressões externas. Procuramos concretizar aqueles desejos com uma preocupação dominante, a de não interferir na escolha do caminho que o povo angolano desejar seguir. E fomos acusados de intransigentes, de reacionários e até de bem pior. Esta posição teria inevitavelmente que ser, a despeito das convulsões e controvérsias dos últimos meses, houve, porém, um aspecto do processo de descolonização que nunca esteve em causa, desde janeiro deste ano, a data da independência. Thank you.